Gente, mais um vídeo. Infelizmente não está tendo feira. A gente agradece o meu amigo Tássio e Alberto. Os mesmos mandaram o vídeo para a gente postar uma pesquisa de preço com um belíssimo cavalo, cavalo documentado. A gente agradece ao Alberto e ao Tássio. Então, conteúdo de primeiríssima. Então, pesquisa. A gente agradece aos dois. Fique esse belíssimo vídeo. Conteúdo Rei da Amendoim com parceria com Alberto e meu amigo Tássio. A gente agradece a vocês. Fique com o vídeo. Canal Rei da Amendoim, mais um vídeo. Vamos fazer uma narrativa aqui dos cavalos do meu amigo Tássio. A gente sabe que aqui está tudo parado por enquanto. Gente, a gente estamos aqui com cavalo de documento puro. Cavalo primeiríssima qualidade, quarto de milha, lindo cavalo. Custa R$13.000. A gente vai pedir também para você que dê o like. A gente quer 2.000 likes nesse vídeo para depois a gente voltar a postar mais vídeo aí dos companheiros que vão mandar para o Rei da Amendoim. Então, belíssimo cavalo, quarto de milha, documento na mão. R$13.000 é a pedida. E a gente vai estar com o número de telefone aí do meu amigo Tássio na descrição dos nossos vídeos. Aí você segue aqui acompanhando as imagens do cavalo. Belíssimo cavalo, né? Cavalo de R$13.000, documento na mão. Puro, puro sangue. Cavalo que já se destaca na região aqui. Então, um abraço para você. A gente lembra você que são 3 cavalos, manga, quarto de milha, na linha de vaquejada, documento na mão, meu sangue, com meu amigo Tássio. E esse cavalo que a gente está apresentando para vocês, ele custa R$6.000, é um cavalinho já pronto aí, ó, cavalinho bacana, um pordinho novo ainda, né? Então é um cavalo de qualidade, custa R$6.000, a gente agradece que atinge 2.000 likes. Gente, essa égua está prenha, sem documento. Tá com 9 meses do cavalo que a gente vai dar o preço na sequência. Custa 11 mil. Um abraço. A gente segue em frente, apresentando um belíssimo cavalo. Esse cavalo custa R$12.000. Aquela égua lá atrás tá esperando um cavalo desse cavalo. Cavalo de qualidade na linha de vaquejada, pronto para correr vaquejada. Apenas R$12.000. A gente agradece ao Tássio. Mais uma égua, custa R$11.000. Na sequência aqui, pronta para vaquejada. E fica um cavalo do nosso amigo Alberto. A gente segue em frente. Gente, a gente segue aqui agora dessa vez com a égua de 2 anos e meio do meu amigo Alberto, né? Vendedor de cavalo aí na feira. Égua de qualidade. É meu sangue, né? Documento. Uma égua bacana, de uma pelagem linda, linda pelagem. Ela custa R$9.000. Você liga para ele. Tá o telefone dele na descrição do nosso vídeo aqui. E adquira essa égua aqui com a qualidade, né? Meu sangue, quando ele falou, documento na mão. Ok? A gente agradece a vocês, dizer que no momento tá tudo parado. E a gente quer que você se lembre para ajudar o Rei da Amendoim dando like. A gente quer 2.000 likes nesse vídeo. E aí a gente vai voltar a falar com meu amigo Alberto e fazer postagem de mais vídeo no canal Rei da Amendoim. Então a gente agradece a vocês. Belíssimo animal aqui, ó, 9 mil, ok? Não vou falar muito detalhe do documento, porque aí só com o Alberto você tira todas as dúvidas. A gente sabe que é um animal lindo, de qualidade, já na linha da vaquejada, né, pra ajeitar. Então fique com esse belíssimo vídeo do canal Rei da Amendoim. A gente agradece ao Tássio, ao Alberto, ao meu amigo Thiago também, que mandou o vídeo para o Rei da Amendoim. Se inscreva no nosso canal, dê o like, a gente quer 2.000 likes nesse vídeo. Um abraço para todos. Olha aí, belíssima égua do meu amigo Alberto. Essa égua tem 1 ano e meio. Ela custa R$9.000 também. A gente agradece ao meu amigo Alberto. O número de telefone dele está na descrição do nosso vídeo. Documento na mão. Então, melhores esclarecimentos, você liga para ele e conversa com meu amigo Alberto. Belíssimo rebanho aí. É belíssimo animal, né? Novo ainda, na linha da vaquejada, quarto de milha. Primeiríssimo animal aí do meu amigo Alberto. Então, a gente agradece aí a vocês que mandaram o vídeo para o Rei da Amendoim. Fique com esse vídeo, a gente pede que você dê o like, a gente quer 2.000 likes nesse vídeo, que é para assim o YouTube reconhecer nosso trabalho e divulgar em outras regiões. Então, mais um vídeo do canal Rei da Amendoim. Fique agora com os cavalos do meu amigo Thiago. A gente manda um abraço e até o próximo vídeo. Aí, bom dia, gente. Para quem não me conhece aqui, meu nome é Thiago, negociei com o animal na feira. Devido a esses problemas que tá acontecendo da doença, a gente tá sem poder fazer feira. Eu tô com esses animais aqui, ó, para vender. E o Rei do Amendoim vai postar o vídeo para vocês verem.
tem essa égua com esse potro. Tô pedindo 3 mil reais. A égua nova e o potro tem 5 meses. É 5 meses. A égua tem uma passada pouca, mas mansa, nova. Tem esse carro ali pra quem tá começando a aprender a correr vaquejada. Mansinho de direita. Tô pedindo 3.500 reais nele. Pra montar e testar. Não é animal pra estar em festa grande, não. É pra brincar nesses bolãozinhos que tem dentro do sítio. É um cavalinho manso, dócil. A corrida boa. Bem mansinho. Com preço. Temos esses outros animais pra vender. Tem a ceguinha. Uma passadinha pouco, nova. Ceguinha eu tô pedindo 1.500 reais. Tem esse burro. É um puro de burro de segunda muda. Bom para trabalho. Esse burro a gente pede nele 2.500 para botar preço. Tem esse outro cavalo com passada, mas é pouca. Além bom para trabalhar, serviço. Esse cavalinho a gente tá pedindo 2.500 nele. E tem esse cavalo muito bom de sela, manso, anda mulher, criança. Cavalo bem, bem dócil. Tem mundo montaria. Esse cavalo a gente tá pedindo 5 mil. Vou dar preço. Esse outro podo. Bom pra trabalhar no campo. Esse tá custando 1.200 reais pra botar preço. Quem tiver interesse, é só falar com o rei de amendoim que ele passa pra mim. Essa égua, mas essa égua é só para vender o potro. A égua não. É assim, gente. Essa outra égua. Para negócio também. É um animal que é mais barato. Essa égua está custando 1.200. Todos os animais aqui são com preço para negociação. O valor de venda, a gente ainda negocia. Sobre o pagamento dos animais, a gente só vende à vista. E é isso, gente. Muito obrigado a todos. Um bom dia. Que Deus nos ajude a passar por essa fase ruim. Mas ela me algemou, colado no teu cabelo.